Olá, amigos, atendendo um pedido aqui do nosso canal, vou apresentar algumas formas de fazer essa subtração. A primeira forma que eu vou apresentar é a que eu vejo mais os alunos utilizando, que é aquela forma de pedir emprestado, né? Veja só, de onde tem zero, eu não tiro 4, tento pegar emprestado do vizinho, só que o vizinho é zero, não vou tirar nada daqui. Então, tento pedir emprestado do outro vizinho, que é 2, daqui dá para tirar, né? Vou tirar um daqui. Aqui eu tinha 2, tirei um, ficou 1, né? Um que eu tirei vale 10 na ordem anterior. Então, aqui ficaria 10, né? Só que a gente tira um daqui, aqui fica 9. E um que eu tiro daqui vale 10 na ordem anterior. Então, aqui a gente passa a ter 10 unidades. Aí, 10, ó, tira 4, fica 6. 9, daqui tira 0, fica 9 ainda. 1, não dá para tirar 5, então a gente pede emprestado do vizinho. Tirei um daqui, aqui fica 0. Um que eu tirei vale 10 na ordem anterior, aqui fica 11. 11 menos 5, 6. Quem é mais antigo, prefere fazer com outra técnica, técnica da compensação. Veja só como é que ela funciona. De onde tem 0, a gente não tira 4, né? Então a gente aumenta 10 aqui. Aumenta 10, então a gente vai passar a ter 10 aqui. 10 tira 4, fica 6. Só que a gente aumentou 10 aqui, em compensação a gente aumenta 1 bem aqui. Então, em vez de 0, você passa a imaginar que você tem 1 bem aqui. Temos 1. Aí, de onde tem 0 não dá para tirar 1, aumenta 10 aqui. Então, você imagina que aqui você tem 10. Agora, 10 tira 1, fica 9. Beleza. Como aumentou 10 aqui, para compensar, aumenta 1 bem aqui. Então, em vez de 5, você vai imaginar que você tem 6 aqui. De onde tem 2, não tiramos 6. Então, aumenta 10 aqui. Aqui a gente passa a ter 12. 12 menos 6, 6. Beleza. Como a gente aumentou 10 aqui, a gente aumenta 1 bem aqui. Só que não tinha nada, então fica 1 mesmo. E 1 menos 1, 0. Então, 696. Algumas pessoas preferem fazer com essa técnica, tá? Mas existem muitas e muitas técnicas. Eu gosto de usar uma técnica de pedir emprestado sem fazer em várias etapas. Essa técnica aqui, ó. De onde tem 0, você não tira 4. Aí tenta pegar emprestado do vizinho. Só que em vez de fazer várias etapas, eu posso agrupar esses algarismos. Pensar aqui que eu tenho 120 dezenas. Aí eu tiro uma dezena. Sobram 119 dezenas. A dezena que eu retirei vale 10 unidades. Então aqui eu passo a ter 10 unidades. É observar o número 1.200 como sendo 1.190 mais 10. Tá? Aí você faz a conta. 10 tira 4, fica 6. 9 tira 0, fica 9. De onde tem 1, eu não tiro 5, mas eu posso agrupar aqui. Então, eu posso imaginar que eu tenho 11 centenas. 11 menos 5, 6. Acabou. 696, muito legal essa técnica aqui. Mas, quem é mais moderno conhece outra técnica. Que técnica, professor? Bom, quando o número termina em zeros assim, você pode usar essa técnica, que é muito legal. Você tira um daqui e tira um daqui. Tirando um do 1.200, você vai ter 1.199. Tirando um do 504, você vai ter 503. E aí, você vai ter uma subtração equivalente, né? A diferença entre 1.200 e 504 é a mesma diferença entre 1.199 e 503. Aí você faz 9 menos 3, 6. 9 menos 0, 9. Aqui, 1, não vou tirar 5, mas eu posso agrupar aqui, por exemplo, 11 menos 5, 6. Tá? 696. E você ainda pode fazer outra técnica, que é ir completando o menor número até chegar no maior número. Por exemplo, eu gosto de completar assim. 504, se eu somar 6, eu passo a ter 500 e quanto? 510, não é fácil? 510, se eu somar 90, eu passo a ter quanto? 600. É uma maneira bacana de completar. Agora, 600, se eu somar mais 600, eu passo a ter quanto? 600 mais 600, 1.200. Eu tento completar o menor número até chegar no maior número, saindo do 504 para chegar no 1.200. Quanto que eu adicionei? 696. Então, o resultado da subtração é 696. Então, cinco técnicas aí para você. Diga aí no seu comentário qual a técnica que você achou melhor, tá? Estou fazendo aqui no nosso canal o atendimento há vários pedidos que vocês fazem na seção dos comentários. Então, se você quiser, deixe um comentário com seu pedido sobre matemática básica, sobre continhas, e eu vou tentar ajudar. A gente fica por aqui, um abraço e até a próxima. Tchau!